espada será minha! Quando porcos voarem! Andem! Mostre a ela como se faz! Queres aquela égua, não é? Eu tinha uma igualzinha! És o vento, não uma mulher. Mereces o melhor cavalo. A égua é tua. Obrigada. O quê? Outra chance de ganhar. Ela gritou que nem uma louca. De repente, todo mundo tinha esquecido a aposta. Todos os homens correram para salvar a pele, mesmo se fosse para quebrar o pescoço. E eles conseguiram? Alguns sim. Outros não tiveram tanta sorte. Mas o que aconteceu depois, tenho que admitir, bruxo. Já vi muita coisa na vida, mas nada parecido com isso. Oh, não. Conheço essa cara. Tu aprendes rápido. Quando encontrares minha esposa, saberás o resto. Estou cuidando disso. Está fazendo um progresso de merda. Elas se separaram. Não tinha considerado essa possibilidade antes. Mas não se preocupe. Também vou encontrar a Ana. Até mais. Espere, bruxo! Quando encontrares minha filha, podes dar isso a ela? Uma boneca de pano? Aham. Vamos alimentar o manco. Deve estar com tanta fome que está comendo o próprio ranho. Mas não até amanhã. Ei, moçada, que tal dar uma saída para encontrar aquela monstra? A menina do ferreiro? Já ouviu falar de levar um pau preventivo? O que você está murmurando aí? Thank you.
Vamos nessa! Assim. Tenho de tudo. De maçãs a bagres. Papel, por favor, e um frasco de tinta. Ah, acabou o papel. Foi tudo confiscado pelo exército para colaborar com a guerra. Papel? Colaborar para a guerra? Sabe como é? Todos aqueles amigos, estarias em secreto, precisam aparecer em algum lugar. Ele me assustou. Ah!
as melhores mercadorias desse lado do Pontar. Branco, já deu uma olhada nas minhas mercadorias? Procuro a Tamara, filha do Barão Sanguinário. Seu irmão disse que eu a encontraria aqui. O Wojtek o enviou, senhor. De que outra maneira eu saberia que ela está aqui? Espere um pouco. Vou buscá-la agora mesmo. Você está me procurando. E quem seria você? Meu pai o enviou? Sim, para ver se você ainda está viva. E bem, meu nome é Geralt, de Rivia. Estou bem viva e muitíssimo bem, Geralt de Rivia. Melhor do que jamais estive nesta minha vida de merda. Agora que já me viu, despeço-me de você. Espere. Não temos mais nada a discutir. Você tem todo o direito de estar brava com seu pai, mas ele está preocupado com você. Tenho direito? Muito obrigada. Que ótimo ter a aprovação do mercenário contratado. E meu pai só se preocupa com que bebida se embebedar da próxima vez. Ele não é nenhum santo, isso está bem claro. Mas ele mobilizou a província inteira para procurar você. Encontrar você e sua mãe. Na minha opinião, parece que agora não há nada mais importante para ele. Conheço homens ruins. Ele não é um deles. Uma pena ele nunca ter demonstrado preocupação antes. Especialmente pela minha mãe. Ele cometeu um erro e está ciente disso. Não estou defendendo, só dizendo que talvez ele tenha percebido o que fez. E o que vocês significam para ele. Ótimo, não me esquecerei disso. Sério que você veio de tão longe só para me dizer isso? Não quero me intrometer, mas sei que sua mãe sofreu um aborto. Culpa dele! Ele a empurrou e ela caiu. Foi assim que começou. Estávamos sozinhas, não tinha ninguém para ajudar. Tinha sangue para todos os lados. Foi a pior noite da minha vida. Sinto muito. Deve ter sido difícil para vocês duas. A mamãe estava em choque, delirando, dizendo que era melhor assim, que ela não queria ter engravidado. Ela deve ter tido febre do jeito que estava perdendo sangue o tempo todo. Ela não queria ter engravidado? Ela disse que preferiria abrir suas próprias entranhas do que ter um filho da semente dele. Wojtek disse que sua mãe estava com marcas estranhas nas mãos e que um monstro a arrastou para dentro da floresta. É verdade? Estávamos cavalgando em direção ao rio. De repente, a mamãe gritou, se curvou e quase caiu do cavalo. Fui até ela e vi algo estranho. Suas mãos estavam em chamas. Aí, aquela criatura pulou da floresta. Eu não sabia o que era, mas ela rugiu com tanta força que meu nariz sangrou. Vi árvores serem derrubadas por ela. Nunca tive tanto medo na vida. Aquela coisa agarrou a mamãe e desapareceu na mata. Eu queria voltar, ir atrás deles, mas os cavalos entraram em pânico. Agora nem sei se ela está viva. O que você vai fazer agora? Encontrarei minha mãe. Você sabe que talvez isso não seja tão fácil assim. Não se preocupe, não sou idiota o suficiente para acreditar que conseguirei sozinha. Fiz os novos amigos, amigos poderosos que me ajudarão. Quem são esses amigos, caso não seja segredo? Não é segredo. Já ouviu falar da Igreja do Fogo Eterno? Um dos padres de lá me ajudou a entrar em contato com os caçadores de bruxas redanianos. Homens honrados e corajosos. Eles me ajudarão. Isso explica os castiçais no seu quarto. Quer dizer que você acredita no Fogo Eterno? Depois que o calor do fogo coloca seu coração em chamas, ele lhe dá forças e lhe guia pelo caminho da verdade pelo resto da sua vida. Espero que ele o abençoe com seu calor algum dia. Obrigado. A questão é, fogo é uma coisa complicada. É fácil de se queimar. E seu pai? Quem? Ah, ele. Não quero nem saber.
Não vou voltar para ele. Já esqueci essa parte da minha vida. Ora, ora. Um bruxo? Nunca achei que o barão fosse se rebaixar a ponto de contratar um caçador de monstros. Embora já tenha ouvido dizer que vocês são bons rastreadores. Que bom que você sabe quem sou. Entretanto, você ainda não se apresentou. Graden, um caçador de bruxas a serviço da sua majestade Radovid de Redânia. Com certeza você já ouviu falar sobre nós. Me parece familiar. Se o barão sanguinário enviou você para buscar sua filha, é melhor aceitar. Que não será bem sucedido em sua empreitada. Agradeço-o pela preocupação, mas é desnecessária. Quanto a Tamara, ela pode tomar suas próprias decisões. Quanta nobreza. Um assassino de aluguel abandonando sua recompensa pelo bem de outra pessoa. Os caçadores e a Igreja do Fogo Eterno lhe agradecem. Quer dizer que o barão contratou um bruxo para encontrar sua filha? Interessante. Aonde você a levará? A Tamara precisa descansar. Ela passou por uma experiência traumática. Quando o calor do fogo eterno tiver recuperado a força da garota, pensaremos em encontrar a mãe. Antes que você parta, seu pai me pediu para entregar isto a você. A Clara? O papai te pediu para me entregar a Clara? Engraçado como ele pensou que poderia comprar meu amor com uma memória. Diga a ele que um gesto nunca substituirá minha infância destruída. Até mais, bruxo. Apesar de tudo, eu... Bom, eu sou grata por você ter me dado uma escolha. Por não ter me forçado a voltar para aquele tirano. Espero que você saiba no que está se metendo. Até mais. E boa sorte.